meus amigos. Chegamos no pontinho de pesca aí, galera. Pontinho novo aí, que a gente achou aí. Vamos ver se a gente consegue tirar alguns peixinhos pra vocês, hein? Bora pescar, né, galera? Vamos pescar, porque a caminhada aí foi longa hoje. Tivemos que subir todo o rio. E vocês viram no começo aí, a caminhada foi bem longa. A puxa. Já saiu a primeira aí, galera, ó. Olha só. Ah, caiu. Caiu fora. Era um robalinho, galera. Pequenininho. Olha agora. Um grande, galera. Um grande agora, hein. Vamos ver o que que é. Nossa. Olha só. Apareceu ela, galera, jacundá, ó. Olha o tamanho dela aí, pessoal. Deixa eu mostrar ela melhor pra vocês aí, ó. Isso aqui é a jacundá, galera, ó. O pontinho novo vai dar resultado aí, galera. Vamos soltar ela. Isso aí. Queria armar o molinete, mas nem isso não deu tempo ainda. Vamos ver se eu consigo armar ele agora. Mais um jacundá aí, galera, ó. Jacundazinho gosta do camarão, galera. Aí, ó. Vai voltar pra vida. Uma coisa aí, galera. O que que é? Uma saicanga, galera, ó. Uma saicanga bem filhotinha ainda. Vai voltar pra vida. Zoom aí, galera, ó. Essa aqui pegou na caída, não deu tempo nem de ligar a câmera, ó. Aí. Vou voltar pra vida de novo. Olha o que saiu aí, galera. Nossa, eu não acredito. Mais uma. Olha só. Mais um jacundá, galera, aí, ó. Vai pra vida, né, pessoal? O que que saiu, pessoal? Olha o tamanho da saicanga aí, galera, ó.
Olha só. Olha só o tamanho da saicanga aí, pessoal. Gigante, né? Grande, grande, grande mesmo. Faz essa altura dela, galera. Só o tamanhão aí, galera. Saicanga aí. Vamos soltar ela, né, pessoal? Tchau, bichinho. Sai devagar. Isso aí, galera. A gente tá num pontinho aí. Tem um tronco aqui que tá me atrapalhando aqui, mas tá de boa. Vamos continuar a pescaria, beleza? Um bicho bom aí, galera. Peixinho bom, hein? Vamos ver o que que é. Já vinha rodeando lá. Oxa! Nossa! Só, galera, tamanho dessa canga. Mais uma saicanga da hora, galera. Ó. Aí, ó. Saicanga top, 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 top. Soltar ela, né, galera? O que vocês acham? Vamos soltar? Vamos soltar ela, então. Devagarinho, sai devagarinho, ó. Sai devagarinho que o pessoal quer ver vocês saindo embora. Se foi. Isso aí, galera. Ah, bicho velho. Tamanho da saicanga aí, galera, ó. Olha só, pessoal, como as outras vai pra vida essa aí também, né? Olha, olha só tamanho do bicho aí, galera. Lonzalzinho de lambari. Olha só, vai pra vida, né, galera? Perdi a puxada agora. Agora eu perdi. Foi mais rápido que eu. Essa aí, pessoal. Essa é boa. Olha lá, ó. Olha só, galera.
Essa aí não teve escapatória, olha só. Olha aí. Nossa, canga bruta, galera, ó. Vai voltar pra vida. Lá de novo, vamos ver se eu peguei mais alguma lá. Bitelo, velho, caiu. Esse aí caiu automático já. Isso aí, pessoal, pescaria de hoje foi essa aí. Saiu bastante peixinho aí, bastante. O jacundá resolveram aparecer, né? Mas é isso aí, meus amigos, ó. Espero que vocês tenham curtido a pescaria aí. Um grande abraço aí, até a próxima.